Ele tá em raid, se pegar no escudo, velho. Opa, peguei ele. Tem raid de novo. Trolei. Trolei. Ele deu resist no first shake? Não, ele não deu resist no first shake. Deu first shake. Foi cancelado, velho. Por auto-ataque normal, velho. What the fuck? Ganhei. Ele quase me matou. Terceiro round, terceiro round. TSM vai ser campeão de novo, velho. O cara ganha todo ano, velho. Bem.